Olá, amigos do Viver Bem. Hoje, no nosso Papo Sério, a gente tem um convidado muito especial aqui, que é o Eric Monteiro, campeão sul-americano de cubo mágico. Tudo bom, Eric? Tudo. Galera, a gente vai estar mostrando hoje o que esse camarada aqui sabe fazer com essas joinhas, esses cubos mágicos, que o tradicional a gente já está vendo aqui, né? Mas o Eric é especialista não só nesse, mas em uma variedade de cubos mágicos diferentes aí, que ele consegue montar entre alguns segundos, né, Eric, até alguns minutos. Cara, tu foi campeão sul-americano já de montagem de cubo mágico, isso? É, eu fui campeão sul-americano do cubo mágico 6x6, que é bem maior que esse aqui. Deixa dificulta bastante. Cara, tu tá com 14 anos agora. É, tô 14. E desde quando tu monta cubo mágico? Monto há 2 anos. Cara, e como é que tu te interessou por esse... Não sei se dá pra chamar isso de passatempo, né? Acho que sim, mas a coisa pelo jeito ficou séria, né? Como é que tu te interessou tanto por isso aí, cara, a esse ponto de virar um campeão? É, eu comecei com um amigo na escola que ele... Todo mundo já viu uma pessoa mostrando, né? Ah, tenta montar o cubo, daí nunca conseguiu. Aí meu amigo trouxe uma escola e daí eu fui aprender a montar, daí... Eu comecei com um cubo ruim, o de 1,99, né? Aí depois, minha mãe, vamos comprar um cubo bom, que daí seria esses aqui, né, que são mais rápidos. Aí eu comecei a praticar e daí eu comecei a ir pros campeonatos, que teve o de Novo Hamburgo. Depois eu fui no do Oficina e isso. Cara, mas então tem uma diferença desses cubos que tu compra aí nas lojinhas do dia a dia, um cubo pra fazer um campeonato, né? Agora, o difícil mesmo, galera, eu acho que... É, acompanhar o pensamento dessa velocidade, né? Porque o cara tem que saber. Qual é a manha, cara, pra fazer esses cubos aí, cara? Ó, tem uma dica básica aqui. Todos os centros do cubo não movem. Então, esse centro aqui sempre vai ser azul. Porque é sempre essa parte do meio. Aí, então, tem que... Todo mundo pensa que tem que montar por faces o cubo. Ah, montei a face verde, agora vou tentar a face branca. Não, tem que montar por camadas o cubo. Fazer a primeira camada, depois a segunda e depois formar a última. Cara, quanto tempo? Esse é o cubo tradicional, né? Apesar de não ser aquele que tu falou que o pessoal amador compra, o teu já é um pouco mais rapidinho, dá pra ver que não dá aquelas trancadinhas assim, mas esse aí, se eu embaralhar ele completamente, cara, em quanto tempo tu resolve esse cubo aí? Acho que eu monto uns 20 pra baixo. Uns 20 segundos? É, 20 segundos. Pô, você tá falando de segundos, cara, achei que tá falando de minutos. Olha só, vamos pedir então pra alguém aí embaralhando o cubo enquanto a gente conversa, pode ser? Pode ser. Então acho que... Passa pra ela, vamos ver se ela embaralha o cubo pra gente, ó. Tu vai embaralhar o cubo pra gente agora. Embaralha bem, tá? Embaralha o máximo que tu pode esse cubo aí pro Eric resolver, ok? Aham, não pode deixar. Tá, então tá bom, embaralha bem ele, tá? Enquanto isso, galera, a gente vai conversando, continuando conversa, falando com o Eric aí. E a gente tem aqui embaixo também, a gente vai mostrar depois um por um pra vocês, galera. Mas já pode dar uma olhadinha aí nos diversos cubos mágicos que tem. Eric, apresenta eles pra gente, cara. Que diversidade de cubos mágicos são esses aí? Esse aqui, depois do 3x3, é o 4x4, que já é um pouco maior. Depois o 5x5, que já começa a dificultar mais. 6x6 e o 7x7. Aí depois o 2x2, que é o menorzinho. E depois sim, começa a ter outras formas de cubo, que esse aqui é o Pyraminx, que já é uma pirâmide. Que a dificuldade dele seria mais a forma. E esse aqui também, o Megaminx, que já é muito mais difícil, que são... O cubo normal tem 6 lados, esse aqui tem 12. Cara, e tu é campeão do 6x6 ali, né? Sou campeão desse aqui, o 6x6. Quanto tempo, cara, tu fez, tu conseguiu montar esse cubo pra se tornar o campeão? Eu fiz em 3 minutos e 9 segundos. E isso é um recorde? É, recorde sul-americano. Cara, e qual é que é a próxima etapa agora? Tem uma nova fase pra dificultar ainda mais a coisa ou não? Daqui a pouco, senhor, tu é campeão, mas tem uma categoria de idade, né? A coisa vai ficando cada vez mais séria e esse jogo, ele tem um outro level de dificuldade, além desse aqui, ou parou por aí, tu já tá galo no assunto? Eu acho que não tem mais level, assim, eu vou ficar com esses aqui mesmo. Tem vários cubos de outros tamanhos, né, mas acho que não vou tentar. Olha só, a gente já tá com o cubo ali todo desmontado agora. Empresta pra gente aqui, obrigado. Olha só, galera, vamos dar uma olhadinha nesse cubo aqui. Acho que tá bem embaralhado. Tu consegue dizer de olho assim, cara, se ele tá bem ou mal embaralhado? Acho que tá bem embaralhado. Acho que tá bem embaralhado? No começo já tá um pouco difícil. É? Então tá, cara, agora vamos ver o Eric Monteiro, então, 14 anos, campeão sul-americano de montagem de cubo mágico, resolver esse cubo aqui. Cara, quantos segundos tu falou? 20 segundos. 20 segundos, então tá. Contando.
Cara, cara, o que eu vou te perguntar agora, meu, depois disso aqui, meu? Pô, tu fez esse negócio assim, eu não sei quanto tempo deu agora, porque eu acabei olhando pro cubo ao invés de olhar pro relógio aqui, mas a gente vai botar na tela pra vocês, a gente vai fazer um, dá pra fazer um replay, acho, em câmera lenta até desse negócio, pra ver o que que o cara fez aqui. Cara, isso pra ti foi barbada? É, foi, o começo foi difícil, mas o resto daí começou a ficar fácil. E daí, bom, tu faz por camadas. Explica esse negócio de camadas pra gente, cara. Porque a ideia que eu sempre tive, depois, até antes de tu ter explicado agora, era que assim, bah, vou tentar montar primeiro o lado branco, o lado verde, depois vou me virar com o resto. O problema, que daí já tem uma lógica isso aí que tu falou, é que depois que eu monto um lado, como é que eu vou montar o resto, cara? Porque eu tenho que mexer e desmontar todo aquele lado de novo. Então nos explica esse esquema de camadas aí, cara. É, então tem que ter uma diferença também, que face e camada. A face seria só a cor, essa cor aqui. Um exemplo é a cor branca. A camada seria essa camada aqui inteira. Seria tipo essas cores aqui também. Teria o que tá montado. Então, tu começa a montar uma cruz no branco. Seriam essas quatro peças no meio. Aí depois tu vai montar esses cantos. Aí vai estar a primeira camada pronta. Aí tu vai tentar organizar a segunda camada, que é essa aqui do meio. E o resto no final tu vai usando fórmulas, né? Que daí vai montar a última camada. Cara, me diz uma coisa, pra quem tiver interesse em começar a passar tempo aí com cubo mágico também, me disseram que tu faz cubo mágico também, cara. É. Faz algumas alterações, consegue modificar e melhorar eles pra utilização, né? É, tem mods, né, que seria o simplificando o nome, que pra deixar o cubo bem melhor. Esse aqui já tá modificado também, que dá pra ver que os espaços entre as peças são bem maiores pra o giro ficar melhor. E também usar lubrificante nos cubos, que é uma coisa muito boa pra acelerar. Acho que é só isso, né? Os adesivos também, tem que pensar que as cores, tipo, os adesivos são bem gastos. Isso não é bom, porque daí tu pode até demorar pra achar a cor do adesivo. Cara, eu quero saber das tuas medalhas também, tu ganhou, eu quero que tu mostre pra gente. Só que enquanto tu pega elas, posso pegar esse cubo 6x6 e dar pra alguém embaralhar, cara? Alguém quer embaralhar o cubo aqui? Vocês embaralham o cubo? Embaralha bem o cubo aqui pra gente, tá? Que o Eric vai montar. Ele falou que esse cubo de 6x6, se estiver bem embaralhado, no máximo 3 minutos aí ele bota pra ti no lugar, tá? Desmonta aí, podem ficar à vontade. Tu quer fazer uma pergunta pro Eric, claro? Sim. Qual é o pulo do gato para esse que ele movimentou agora? Essas 8 pedras. Posso mostrar? Isso é mais fácil. Creio eu que o pulo do gato está entre essas 8 peças aqui. Ó. Lógico que essa aqui nunca vai sair do meio como essa. Então, movimentando essas 3, 3 vezes 8, 24. Então, já vai ter 24 peças montadas. Então, a minha pergunta é a seguinte. Como é que... Vamos supor que eu fizesse isso aqui, esse movimento aqui... E trouxesse aqui, ó. De repente ela não tá. E eu não sei colocar as 8 certinho. Eu acho que isso aí leva mais ou menos aquilo que tu falou, né, Eric? Das camadas, né? Ao invés de fazer por pontos. É, seria um. Tem que montar por camadas o cubo. Não pode pensar por cada. Pela cor mesmo, assim. Tem que pensar, monta a primeira, monta a segunda. Assim, monta essa aqui, a face amarela. Aí tu monta a segunda. Depois tu monta a terceira. Não pode pensar, vou montar esse aqui. Depois eu vou tentar encaixar esse, depois eu vou tentar encaixar esse, depois não. Não é assim, tem que montar por camadas. Cara, vamos pegar as tuas medalhas ali, pra gente dar uma olhada. Pega ali pra gente. Tá aí já, ó. Então tá, cara, enquanto as meninas estão embaralhando o cubo ali, um negócio colorido assim, cara. Olha só, bom, tá vendo lá o problema que tu vai ter pra resolver, né? É, já tá ficando difícil. Cara, mostra pra gente o que tu tem aí, então. Isso aqui, então, essas mais redondas são um campeonato que eu fui em... Foi em São Paulo, lá na oficina Open. E essas aqui que são, tem o símbolo Rio Grande do Sul, foi o campeonato que teve aqui, que eu organizei. Foi o Novo Hamburgo Open. Cara, tu organiza os campeonatos também, então? É, vai ter um novo aqui, um outro campeonato. Quem quiser mais dúvidas, pode entrar no site do campeonato, que é cubomagico-rs.com.br. Qualquer dúvida e o lugar onde é que vai ser, aí eu vou responder. Então tá, cara. Bom, tu tá cheio de medalhas, hein? Então isso aí deve dar um peso bacana, hein? É. Agora é o seguinte, Eric, vamos resolver o 6x6 ali, então? Alcança ele pra gente, obrigado. Aí, cara. Ó, pessoal, o que vocês acham aí desse cubo? Tá bem embaralhado. Cara, isso aqui pra mim, o cara me entrega um negócio desse na mão, aí eu já toco e ó, tchau, cara, porque eu não tenho como. Agora o Eric vai resolver pra gente, galera. Então o cubo
6x6. Cara, tu falou uns 3 minutos, né? É, por aí. Se eu ficar te atrapalhando, conversando, aqui leva quanto tempo? Acho que uns, bah, não sei, acho que... Uns 3,5? 30, é, por aí. 3,5, bah, não é nem pra atrapalhar o cara. Mas vamos lá então, Eric, tá contigo, cara, manda bala aí. A coisa já tá indo pro final aí, né? É, já tô quase acabando. Cara, acho que tu merece uma salva de palmas do pessoal que tá aí em volta, né? Parabéns, bicho. Cara, impressionante, meu. Cara, eu fico assim, ó, de boca aberta com esse negócio. Mas é muito difícil, cara, pra alguém que eu acho que não entende a lógica, não tem experiência com esse negócio, te ver fazendo isso aí tão rápido. Porque, cara, parece tão difícil. Na hora que tu pega ali, tu começa a trabalhar com o cubo e não entende, o troço não vai, não encaixa, tu faz uma e acaba desmontando a outra. Mas, Eric, parabéns, cara. Foi esse cubo aí que tu foi campeão sul-americano, né? É, foi esse aí. Cara, então assim, ó, meus parabéns. Deixa o teu contato de novo pra gente, porque já que tu falou que organiza os campeonatos também, quem tiver interesse vai poder tá entrando em contato contigo, né? Então, manda pra gente aí do Viver Bem de novo teus contatos. Então, tem o site, que é cubomagico-rs.com.br. Tem o Hotmail, que daí é ericfmonteiro@hotmail.com. Telefone 84644379. Então tá, Eric, brigadão aí pela tua presença aí no nosso Viver Bem, no quadro Papo Sério. E parabéns, cara, aí pelo teu trabalho e pela tua conquista. Valeu! Viver Bem.